vendo esse Minecraft aqui? Esse daqui é o seu Minecraft. É bonito, tranquilo de você jogar, mas o Minecraft que você vai ver nesse vídeo aqui não é normal. Eu instalei uma barreira no meu Minecraft que me impede de fazer qualquer coisa fora dela. Inclusive, se eu tentar passar dela, eu vou acabar tomando notificado. E por isso, eu acabei colocando o mapa no hardcore para não ter problema. E nesse vídeo, eu vou sobreviver 100 dias dentro dessa barreira minúscula. E o meu objetivo é zerar o Minecraft dentro dessa barreira. E para eu conseguir fazer isso, eu vou ter que quebrar totalmente o Minecraft nesse vídeo. Porque cada level de XP que eu ganho, a barreira aumenta pelo menos 3 blocos. E tem uma coisa muito importante que a gente geralmente ignora no Minecraft, são as conquistas. Elas sim vão ser importantes nesse vídeo. Então fica até o final do vídeo pra você como que vai ser essa loucura, mano. Como que eu vou conseguir zerar o Minecraft dentro dessa barreirinha? Criando um mapa, mano, por favor. Sorte, sorte, sorte. Uma árvore perto, sei lá, qualquer coisa me dê XP. Algum porquinho já tá bom demais. Eu vou conseguir um XP facinho, vai. Opa, opa, nasci num lugar aberto. Nasci no... Oh, a ovelhinha ali. Olha, tá cheio, tem duas ovelhinhas ali. Ovelhinha, vem cá, rapidão. Deixa eu te contar uma coisa, vem cá. Galera, eu tô aqui em apenas um bloquinho de borda, tá ligado? A cada nível de XP, essa borda aqui vai aumentar. Meu objetivo é zerar o jogo em 100 dias, mano. Mas pra isso acontecer, a gente tem que aumentar essa borda. E como que aumenta ela? Eu vou explicar pra vocês. A cada nível de XP, essa borda aqui vai aumentar em 3 blocos. Um número de 3 blocos apenas. Porém, mano, pra gente crescer esse aqui mais rápido, a cada conquista que eu fizer, a gente não tem absolutamente nenhum até agora. Mas a cada conquista que a gente tiver, vai aumentar 5 blocos essa barreira. Ou seja, mano, conseguir conquistas aqui nesse datapack é extremamente importante pra gente conseguir o nosso objetivo, que é zerar o Minecraft em menos de 100 dias, tá ligado? Agora, como eu vou conseguir XP aqui? Esse é o meu problema, tá ligado? Ali atrás tem uns bichinhos e aqui tem aquele porquinho, mano. Vai, porquinho, vem aqui rapidinho. Pode ser esse também, coelho. Ó o coelho, bem lindo. Eu acho que pra tentar me ajudar, vou tentar pegar esses blocos, que eu não consigo pegar bloco fora da barreira nenhum. Véi! Ai, eu só consigo pegar esses blocos aqui, pelo menos, consigo. Esses blocos aqui eu já consigo pegar, pelo menos. Eu não consigo pegar absolutamente nada fora da barreira. Mano, será que pra mim dar o TF4 nesses porquinhos, eles têm que passar colado aqui, mano, aqui dentro aqui, velho. Eles não podem passar aqui do lado aqui, mano. Eles estão ali em cima. Vem cá, porquinho, vem cá, rapidão, deixa eu te mostrar uma coisa aqui. Consigo colocar a boca aqui fora? Não consigo colocar a boca aqui fora. Eu vou ter que pegar esses blocos aqui de baixo, mano. Tudo que eu posso fazer é pegar esses blocos aqui de baixo e apenas isso, mais nada. Por enquanto, né, mano? Porque, né, eu quero que esses porquinhos passem aqui perto pra me mostrar uma coisa pra ele, mano. Sei lá, um Vingardio Leviosa, sei lá. Ai, mano, pera aí, deixa eu ver. Eu vou levantar uma torre de blocos aqui desse lado de cá. E aqui eu não posso fazer absolutamente... Não, não posso fazer nada. O porquinho tem que descer aqui. Vem cá, porquinho, desce aqui rapidão, por favor, mano. Vem cá, porquinho, deixa eu te mostrar uma coisa. Será que pra esse miserável vir aqui, mano, ele não vai vir, mano. O porco desse jogo aqui não me obedece. Ó, tá vindo. Vem cá, meu filho. Nunca te chamei de miserável. Vem, por favor. Isso, bem aqui. Vem cá, ô porcaranha. Eu lembro de você, mano, na minha série dos 500 dias. Porcaranha, vem cá rapidão. Deixa eu te contar uma história muito, muito engraçada que aconteceu ali. Rapidão. Tá vendo aquele porquinho lá que foi lá no final ali? Não gosta de mim. Olha lá, ele foi embora, mano. Chamei ele aqui pra uma conversa sincera. Ele foi embora. E agora tá fazendo de difícil. Olha lá, voltando. Coitado. Nessa situação. Aqui, eu só vejo uma saída. Esperar aquele sol se pôr. Torcer pra vir um zumbi aqui, tá ligado? Pra mim dar o TF4 nele e pegar o XP. A parte boa é que se eu der o TF4 num zumbi, eu vou conseguir a conquista, né, mano? Aí eu já vou conseguir, além dos 3 blocos, eu já vou conseguir mais 5, que é da conquista liberada. Eu tava pensando aqui, se eu não me engano, a conquista ela só é desbloqueada se eu der o TF4 no mob de espada. E espada é uma coisa que eu não tenho. Acho que vocês conseguem perceber isso, né? Então, uma situação complicada. Se aparecer um esqueleto, ferrou. Deu ruim. Mas, se aparecer um zumbi, beleza. Aí é legal, tá ligado? Aí dá pra gente sobreviver e ganhar XP. Mas apareça Creeper, pelo amor de Deus. Se aparecer Creeper, a situação ficou ruim. Ah, ele tá vindo. Ele tá vindo, mano. É, agora tu cai no buraco. Cai ele no buraco aqui, eu não consigo acertar. Ah, não consigo acertar ele, mano. Ele tem que cair no buraco. E agora? Vai, meu filho, cai no buraco, pelo amor de Deus. Ó, vem pro lado de cá. Você consegue vir pro lado de cá? Não consegue vir pro lado de cá. E agora, mano? O bicho não quer cair no buraco, mano. Ah, eu só coloco um bloquinho. Eu já sei. Aí eu coloco um bloquinho aqui, ó. Aí ele vem pra cá, né? Vem. Vem mais pra perto. Ele não quer vir mais pra perto. Véi, isso é muito inútil, mano. Será que ele não consegue vir pra cá por causa da barreira? Não, ele tá longe da barreira ainda. Meu Deus do céu. Não, ele tá longe da barreira, não tá nem encostando nela. Mano, já que aquele zumbi não deu certo e tá travado ali, pelo amor... Caiu? Ele caiu, miserável. Véi, o que aconteceu aqui, mano? Vai, pelo amor de Deus, mano. Não vai pra lá, não. Me dá pelo menos um XP. Fica quietinho, fica quietinho. Não vai pra longe. Eu consigo descer mais um bloquinho aqui. Não, vou ficar aqui, mano. Vai, vai, filho. Vai, The Base, me dá XP. Boa, já consegui 13 blocos de uma vez. Meu Deus do céu, mano. Beleza. Consegui um de XP e consegui um achievement também, mano. Aqui, ó. Eu consegui o progresso, aventura, exploração de combate. Cadê? Não foi esse aqui. Foi esse aqui, ó. Mate uma criatura.
criatura hostil. Pronto, família, dei altificado no zumbi e já consegui essa borda inteira. Mano, que zumbi sofrido, velho. Agora tava na hora de aparecer mais, né? Bem que poderia aparecer alguns a mais agora. Agora a gente tem outro problema também, né? Porque, olha só, se aparecer um esqueleto e parece que ali na frente tem um, meu Deus do céu, deixa eu chegar até um pouco mais pra cá. Se aparecer um esqueleto, eu tô ferrado, porque, né, eu tô com dois coraçãozinhos aqui que eu me ferrei bastante. Né? A sorte do Rubikain, né, mano? A gente é salvagem level 100%, eu sei que a gente vai sair dessa situação aqui. Se acontecer de aparecer um esqueleto aqui, vai dar ruim, mano, que o bicho vai me dar o tipo 4. Então, acho que eu vou pras cavernas. Vou aproveitar que eu consigo pegar pelo menos essas árvores aqui agora, aqui, ó, usar uma picareta de madeira. Com a picareta de madeira, eu vou pra uma picareta de pedra e vou pra caverna já ver se eu consigo o XP com minério, mano. Essa vai ser a minha solução. E eu preciso de comida pra conseguir aumentar a minha vida, mano. Eu vou ver o que eu faço aqui. Se aparecer mais algum zumbi, eu pego mais carne podre. E, mano, pode ser que de dia apareça algum animalzinho aqui, né? Aquele porquinho que tava aqui desapareceu. Mas pode ser que apareça algum animalzinho aqui. Daí eu vou conseguir carne pra mim conseguir recuperar minha vida de volta. Olha o porquinho bem ali. Opa, barulho de zumbi. Barulho de zumbi. Barulho de zumbi. Cadê? Eu ouvi um barulho de zumbi. Ah, eu tô ouvindo barulho de esqueleto também. Ah, não. Eu peguei um achievement. Boa! Minha borda aumentou bastante agora. Ou não? Ai, tanto de. Meu Deus, não. Mano, começou a pôr esse bicho sem parar aqui agora. Por favor, esqueleto não. Esqueleto não, esqueleto não, esqueleto não. Engraçado, quando eu precisava desses vermes, nenhum deles aparecia. Olha isso. Olha o tanto que tá aparecendo agora. Olha que. Ah, não tá de sacanagem, velho. Seria melhor ter feito uma espada que pegue todos. Aí, ó. Bem melhor ter feito uma espada, meu Deus do céu. Por que eu não fiz isso antes? Um monte de comida ali embaixo que eu quero muito pra recuperar minha vida. Agora é só recuperar minha vida aqui. Esperar que esse zumbi vim aqui pra me dar mais altif 4 neles. Vamos conseguir mais uma conquista agora, que é de fazer uma picareta de pedra. E eu consigo mais 5 blocos de borda. É, galera, o primeiro dia aqui foi muito sofrido. Gostei de conseguir as coisas, mas olha só o tamanho da borda que ela já ficou, mano. Imagina quando eu tiver nos 100 dias, tá ligado, mano? Olha, será que vai cobrir aquela montanha ali? Tá maluco, mano? Vou aproveitar que a borda tá bem grande e vou pegar umas comidas. Olha, tem o porquinho, mano. Vem cá, porquinho. Agora eu vou conseguir você. Ah, tava correndo aquela hora, né? Corre agora, miserável. Toma, minha vingança aqui, ó. Errei, toma. Pronto, agora eu tenho umas carnes de qualidade pra recuperar minha vida. Só que eu vou acabar com essa de zumbi, porque foi sofrido conseguir. Pronto, galera. Agora é só colocar esse negócio aqui. Esse negócio aqui também. Cadê? Não vai. Ó, tá vendo? Não vai, mano. É só na 1.20. E acredite se quiser, mano. No meu vídeo da 1.20, teve um monte de guria falando que isso daqui era impossível. Falaram que isso daqui tava no Minecraft desde de quando eles começaram a jogar de 2000, sei lá o quê. Fala agora que é possível, mano. Eu tô aqui na 1.19 e não é. É possível trocar a cor de qualquer lã na hora que você quiser, viu? Não é possível, mano. Você tá doidão? Pronto, ó. De lã branca eu consigo, mas a partir da 1.20, qualquer lã você consegue trocar de cor, tá ligado? Mas só a partir da 1.20. Tem ferro ali! Deus, três ferrinhos, vai. Nossa, tem um montão de ferro. Família, tô a ponto de conseguir mais uma conquista aqui, né? Os upgrades estão chegando. Véi, deu um problema aqui no meu mapa e simplesmente o shader sumiu e voltou agora, mas tudo bem, né, mano? Se caso você que estiver assistindo for jogar aqui nesse datapack, que inclusive o download do datapack tá lá no meu Discord, mano. Uma das formas de você conseguir XP é colocando alguma coisa pra esquentar. Então na hora que eu pegar aqui, ó, eu vou conseguir um pouco de XP. E não foi o suficiente pra upar de level, mas eu peguei um pouquinho. Agora, na hora que eu colocar esse ferro bruto pra esquentar aqui, mano, aí a situação vai ser outra. Porque dependendo das coisas, mano, se pá, dá um pouco a mais de XP. Eu nunca fiz esse teste, mas é bem provável que sim, mano. Porque tipo assim, eu fiz só carvão, deu quase nada de XP. Vamos ver quanto de ferro bruto aqui, na hora que terminar isso aqui tudo, quanto de XP vai dar, tá ligado? E eu quero esquentar essas carnes aqui também, mano, que é interessante. Antes de eu ir pra caverna, mano. Porque eu abro um buracão aqui no começo do 100 dias. Cadê o buraco que eu abri, mano? Ué, velho. Aqui nesse buraco que eu abri aqui, mano, eu vou começar a cavar lá embaixo, tá vendo? Tem um porquinho dentro aqui, não? Antes de anoitecer. Não dá de ficar dos bichos, não. Tá ficando de noite, mano. Eu vou dormir pra não correr mais o risco. Só que antes de ir pra lá, mano, eu tenho que fazer mais uma conquista aqui. Porque quando eu chegar nas cavernas, eu quero estar com a borda bem grande pra eu conseguir fazer muita coisa, tá ligado? Ó, tá chegando na montanha do outro lado já. Eu consigo fazer uma peça de armadura também. E lá na caverna eu consigo arrumar mais barra de ferro pra conseguir fazer o balde. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar esse daqui e vou fazer um capacete. Na verdade eu vou fazer uma bota, que aí eu consigo fazer também aqui um escudo, tá ligado? Ah, galera, tem outra conquista aqui, ó. Aqui, ó, vai, escrito, joga aí uma flecha. Ah, escrito, joga a flecha que eu vou cobrir uma conquista. Ué, cadê a conquista? Já liberei, já. Tem uma conquista aqui, ó, desvia um projeto com escudo. Ah, já fiz já essa conquista, mano, beleza. Tô tranquilo, tá tudo tranquilo, tudo safe. Eu preciso encontrar ferro agora. Meu objetivo aqui nessa caverna, família, é pegar bastante carvão pra quando a gente sair daqui. Olha, tem lápis azul também da XP, mano, interessante. Mas meu objetivo principal aqui é pegar bastante carvão, porque fornalha é uma forma de conseguir bastante XP. E eu tenho que sair daqui pelo menos full ferro, que, mano, a situação aqui vai ficar um pouco complicada da agora pra frente, porque eu tenho que me arriscar mais pra conseguir XP rápido. Porque já que a gente não encontrou
controlei uma vila, mano, eu vou ter que arriscar ganhar XP na base da Alt F4 dos mobs. Ih, tô chegando no canto da borda, olha. A borda tá bem ali, galera. E tem diamante ali do outro lado, véi. Eu quero diamante não pelo diamante, mas sim pelo tanto de borda que vai aumentar pra mim. Ali tem mais diamante, véi. Eu já vou subir lá, mano. Pera aí que eu acho que eu vou dar um fé que tem ali em cima. Galera, a gente tá com 97 blocos aqui de borda. E deixa eu pegar aqui esses diamantes aqui. Ai, que bicho. Beleza, deixa eu pegar esse diamante aqui, porque eu vou liberar uma conquista. E com isso, mano, a gente vai pra 102 blocos. Boa, mano. Aumenta a borda. Vai, se eu conseguir uma poça d'água, eu já coleto até uma obsidiana e consigo outra conquista. Aí eu faço um bardinho e vou lá e coleto aqui, ó. Toma. Mano, vamos ver se foi o suficiente pra pegar o Dima. Foi o suficiente pra pegar o Dima. Toma. Tinha muito Dima, que bom, velho. Ainda bem que eu tô precisando muito de Dima. Ali tem um Creeper. Oh, mais XP. Consegui 20 XP, família. 125 blocos de borda, mano. Já deve estar bem grande, mano. Eu quero ver na hora que eu sair daqui. Fica Creeper, Creeper, Creeper. Cai tudo em cima dele. Ai. Queria que tivesse caído em cima do Creeper. Prontinho, 14 obsidiana. Let's bora pra casa agora. Pegando metal antes de voltar pra casa. Enquanto eu tô subindo aqui, do nada um montão de diamante. Olha, tem mais diamante lá embaixo onde eu tava, mano. Mas não vou pegar, não. Nossa, mano, olha o tamanho da borda já, família. Tá muito longe. Nossa, olha lá, mano. Tá bem pra lá da montanha ali. Agora eu tenho que fazer algumas coisinhas. Fazer um baú pra guardar as coisas. Que meu cara tá super organizado. Mano, eu sou o Rubio Kain da organização. Não, não, não. Miserável, miserável. Ainda bem que não estourou aqui minhas fornalhas e meu baú, véio. Ah, eu tô ferrado, mano. Não tem uma vila sequer por aqui perto. Só que eu tô sem alimentação também. Ah, porquinho, porquinho, porquinho. Eu só fui falar que eu tô sem alimentação. Obrigado, porquinho, por aparecer, mano. Você é meu amigo. Eu preciso entrar no Nether mesmo. Construir ativo através do portal do Nether. Ah, eu preciso de uma armadura de diamante. É isso, galera. Entrando pro Nether, liberando mais uma conquista. 136 blocos. Agora vai pra... Entra, meu filho. Entra logo. 146 blocos. Meu Deus do céu. Eu liberei a conquista aqui, ó, de construir o portal e entrar, mano. Agora, a próxima conquista é fazer o olho, né? E tem esse aqui também do zumbi, mano. Só que esse aqui vai demorar um pouquinho, porque nem villager eu tenho ainda. Mano, se eu tô vendo o quarto na minha frente, eu vou pegar pra conseguir XP. Porque a borda ainda tá muito pequena e eu tô meio preocupado se vai ter alguma fortaleza nessa borda ou não, tá ligado? E eu tô achando que não. Eu tô com muito azar, tô sentindo que não vai ter. É o momento. Mais uma conquista. E essa vai ser uma conquista braba, hein? Toma. E não foi toma. Vai, meu filho. Não. Errei. Facilita minha vida, Gash. Boa. Foi. Mais 5 blocos, mano. Apenas, né? Por ser uma conquista mais forte, deveria ser mais bloco, hein? Queria falar nada, não. Mas tá bom. Só 5 blocos, tá ótimo. Mas é o seguinte, galera. Já que não tem muita coisa pra me fazer, eu vou fazer uma... Opa, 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 opa. Esse carinha aqui é interessante, hein? Faz um desse aqui. Aí depois eu vou fazer um desse aqui. Aí eu pego 4 barras. Vou nesse carinha aqui e distraio ele. Vai, conquista. Conquista. Boa. Mais uma conquista. Pronto aí. Só de entregar uma barra de ouro pra esse carinha aqui, mano, já é mais uma conquista. Deixa eu entregar todas aqui. Vamos ver o que ele vai me dar. Aí, boa! Mais 5 blocos aqui, mano. Consegui a obsidiana de chorana. E sabe o que eu preciso fazer, família? Ih, mano, a borda já tá, nossa, muito acima da montanha ali, mano. Eu precisava de cana-de-açúcar. Achei a cana-de-açúcar que eu precisava, bem na minha cara ali embaixo. Andando pela lateralzinha aqui dos rios pra ver se eu consigo encontrar mais cana-de-açúcar. Porque eu pretendo... Ali, achei. Eu pretendo fazer logo uma mesa de encantamentos. Porque além de eu ter que gastar o XP que eu já tenho, que eu quero muito gastar XP, eu quero também liberar conquistas. Eu faço assim, pego essa, faço assim, pego essa. Pronto, agora eu vou ali nas vaquinhas reproduzidas pra pegar mais uma conquista e liberar mais borda. Aí aqui, eu só vou querer 3 canas de açúcar. Eu vou esperar elas crescer 3 canas de açúcar pra fazer um livro. Para que eu fazer esse um livro, eu já consigo fazer a mesa de encantamento e gastar todo o XP. Só que eu vou fazer também uma armadura de diamante aqui, na moralzinha, mano. Não precisa não, mas eu vou fazer. Ó, mais uma conquistinha liberada, mano. Era só fazer uma parte da armadura, já liberava a conquista. Mas eu vou fazer aqui o... Vou fazer, na verdade, só a calça e a bota. Não, vai faltar diamante. Não era... É 3 ou é 2 diamantes? Não sei, espera. Sobrou esse aqui, eu vou fazer a bota. Aí eu coloco a mesa de encantamento. Agora pega isso daqui e gasta todo o XP que eu tenho, mano. Só que antes... Não, dou nem a terceira. Nossa, que sacanagem, mano. Mas beleza, eu vou fazer o seguinte. Ver qual que são os melhores encantamentos que dá pra colocar. Tipo, esse aqui dá proteção contra projéteis. Não quero. Proteção contra projéteis, também não quero. E durabilidade. Durabilidade é interessante. Então eu vou colocar aqui, ó, durabilidade. Toma, consegui já mais uma conquista aqui, que é de fazer encantamento. Só que a intenção é gastar todo o XP que eu tenho. Então, mano, ó, proteção aqui, ó.
No, menos 9 blocos? Como assim? Eu perco XP, eu perco barreira, véi. Não, isso aqui tá de sacanagem. Mano, eu perco XP, a barreira diminui. Isso aqui tá contra as regras, mano. Eu tenho que manter o XP. Eu achava que eu poderia gastar o XP e a barreira continuava. Sacanagem isso, mano. Conquista nesse mundo aqui é essencial pra gente conseguir terminar esses 100 dias, mano. É essencial. E eu subi essa torre de blocos aqui pra ver se encontrava alguma vila. E como pode ver, não tem absolutamente nada. Daí eu vou fazer o seguinte. Eu tirei o shade. Eu vou aumentar o alcance aqui, ó, pra, sei lá, 50 chunks, mano. E vamos ver se tem pelo menos alguma vila aqui perto, mano. O quanto eu tenho que dedicar pra conseguir uma vila, mano. Só uma vilinha, véi, não tem absolutamente nada de vila, véi, não. Mano, não tem nada de vila, véi do céu. Vila nesse momento era essencial, mano. Porque villager é uma ótima fonte de XP e não tem uma vila sequer. Será que eu tive azar na seed? Só um pouquinho. Caraca, mano, não tem uma vila, mano. Que decepção. Mano, por causa desse trauma, eu vou terminar esse vídeo com uma farm de XP tão apelona, mano. Bem capaz de eu travar o Minecraft, crashar o jogo, fazer a Mojang desistir. E na moral, que se você for jogar esse modpack aqui, mano, eu já te indico, velho, não dependa de vila nunca, porque ela vai te deixar na mão. Eu já tô vendo aqui, me deixou na mão, mano. Se você não nascer no spawn que tem vila, tu vai ficar na mão. Não adianta, mano. Tu vai ter que se virar. E eu vou ensinar como que tu vai fazer isso, como que tu vai pegar XP o suficiente pra chegar naquela vila e até mais. Nem saber, mano. Eu vou ativar o Rubo Caio no modo da Savage Level 100% aqui agora. Tá. Agora eu tenho que bolar um plano de coleta de XP o mais rápido possível. De preferência que seja aqui no Overworld. Só que, mano, como eu tenho aquela barreira, não tenho village, não tenho absolutamente nada, eu tenho que pensar bem como eu vou fazer isso. Porque a melhor estratégia que eu consigo ver aqui, mano, ao meu alcance, é ir pro Nether. Porque por mais que se eu der o TF4 em mobs aqui no... Explode, não explode. Por mais que eu queira dar o TF4 nos bichos aqui no Overworld, eles não vão me dar o XP o suficiente. Eu só tenho que ir pro Nether pra pegar XP lá, mano. Eu acho que vai ser a melhor saída. E a gente tem que voltar aqui pro level 30, pelo menos, pra gente liberar a barreira tudo de novo, mano. Porque pelo que eu vi, mano, encontrar uma vila não vai ser o nosso caso. A vila tá bem distante até demais, mano. Então só vejo uma saída. Vou pro Nether farmar o máximo de XP possível, porque se tem outra forma de ganhar XP também, e é interessante fazer isso agora, porque eu preciso é encontrar uma fortaleza ou um bastião lá no Nether, mano. Então vamos pra lá e vamos torcer pra gente encontrar pelo menos um desses dois dentro da barreira. Voltei pro Nether, cheguei. E agora, mano, eu só saio daqui... Só volto pro Overworld com meus objetivos concluídos, mano. Isso é uma regra agora. E aí, vamos encontrar o Netherrack, por favor, mano? O Netherrack não, o Dentrista Ancestral. Véi, eu preciso dessa conquista. Tive as chunks, agora eu tenho que procurar aqui, ó, na beirada dela. Se bem que eu já tô na beirada da chunk, né? Eu vou procurar nas beiradas dela. Assim eu tenho uma chance maior de encontrar detritos ancestrais. Eu vou ficar sem a minha pecarita de Dima, porque eu não achei nenhum mísero detritos ancestrais. Aí complicou minha vida, mano. Nem lembro se eu tenho mais diamante pra craftar outra, velho. Eu preciso eu voltar lá pra ver se tem isso. Fazer picareta. Caretas de ferro. E a diamante eu uso só pra pegar o detrito dos ancestrais. Nossa, que susto, velho. Achei que era. Achei que eu tinha encontrado, mano. Ah, que decepção. Não é, não. Não, mas eu vou encontrar esse negócio. Não é possível, mano. Não é possível que eu vou ficar sem esse negócio. É só uma conquista que eu quero. Eu não quero nem um bloco em si. E eu... Aê! Nossa, velho. Achei que eu não ia achar esse negócio nunca. Deixa eu pegar a picareta aqui de diamante. Porque só pode comprar com esse aqui. Aqui, galera. Era disso que eu precisava. Pegando aqui o detrito ancestral, eu liberei essa conquista aqui, mano. Aí com a conquista, vocês sabem, né, mano? Mais 5 blocos pra conta. O bagulho demora de quebrar. Ah, e pior que não tem mais não, é só 3, mano. Tá bom demais, é, não precisa de nederita por agora. Por agora não precisa mais, vamos embora pra cá. Na verdade, vamos embora nada. Ainda tem que pegar bastante XP ainda, mano. E agora eu achar o caminho de volta de casa, né, mano. Que agora eu me perdi aqui. Esse eu posso, duas conquistas. Talvez esse eu posso. Esse eu não consigo, pelo menos umas 3 conquistas aqui eu consigo fazer. Mas nessa aba aqui já consegui quase todas as conquistas. Só falta essa daqui, mano, talvez essa aqui eu consiga fazer. Ah, é porco, tá doido? Oh. É, não tem muito as conquistas que eu consigo fazer, não, mano. Eu perdi minha picareta. Boa, mais uma conquistinha, mais 5 blocos. Aí, como eu falei, não dá pra passar na barreira. Um spawner de blaze fica aqui dentro. Que sorte, família. Pega broco. Cadê? Eu quero esses blocos. Ah, aqui eu tenho um bloco suficiente. Agora eu tenho que ir lá pegar blaze o suficiente pra sair daqui. O ruim é que eu não vou poder lutear os baús, mas fora isso, mano, tanto faz, mano. Eu preciso de blaze. Apesar da gente ter dado a maior sorte do mundo, eu tô numa situação meio complicada. Tá cheio de blaze ali atrás. E aqui do meu lado, olha só. Pronto pra me derrubar lá embaixo. Preciso esvaziar meu inventário, mano. Ó, eu tenho uma poção de resistência ao fogo que o bicho dropou. Boa. Pronto. Vocês não são nada. Oh.
boa, mais 5 blocos, porque agora é só mais uma conquista. Toma. Mano, poção de resistência ao fogo, velho. Trocar com o porco foi a melhor coisa que aconteceu com o Wingrave. 3 minutos pra conseguir tudo que eu preciso aqui. Mas olha só, já tô com 6, mano. Já é o suficiente, mas vou pegar mais um pouco. Não, vou ficar aqui até a resistência do fogo acabar, mano. Já peguei mais um XPzinho. Nossa, os dois não dropou. Eu vou embora, porque acabou minha resistência ao fogo. E é isso, família. Eu já farmei o suficiente. Nossa, eu tinha mais um aqui, velho. Galera, olha só. Achei o cogumelo marrom. O problema é que a minha picareta tá acabando. Tem até alimentação aqui. Tá tranquilo, né? Mas, olha só quem tá ali. O bioma bem ali na minha frente, mano. Eu não sei se eu vou ter bloco suficiente pra ir até lá, mano. Porque meus blocos aqui estão acabando e a minha picareta também tá acabando, velho. Peguei o suficiente aqui de cogumelo, que já é o suficiente. Eu não preciso mais que isso. Mas eu tava querendo muito ir lá, mano. Eu acho que se eu conseguir chegar até ali na ponta ali, eu consigo fazer uma mini ponte pra lá. Ó. Ah, vou arriscar, mano. Não vou perder por isso, tá ligado? Passando a missãozinha. Foi. Nossa, 14 blocos, velho. Ô, louco, família. Essas conquistas mais apelona da... libera 14 blocos. Pronto. A conquista liberada foi essa daqui, ó. Seria interessante se eu encontrasse um bastião, mano. Bastião seria interessante. Agora a fortaleza já fui, já. Aí agora eu tenho que fazer duas conquistas aqui agora. A primeira é capturar peixe. O segundo é capturar o peixe. Então eu tenho que fazer só essas missões. Vai, fi. Eu tô nervoso. De primeira vai vir um peixe. Quer ver? Não vai vir sapato, não. Toma. Peixe. Valeu. Já peguei o primeiro peixe aqui. A próxima conquista é só chegar aqui nesse bichinho aqui e... dá-lhe. Pronto. Mais uma conquista. Não, não, bagunça. Não. Por que que esse bicho é assim, mano? Ninguém gosta dele, mano. Só queria deixar bem claro que eu prefiro um creeper explodir na minha cabeça do que um esqueleto, tá? O quê? Vira de zumbi, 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 vira de zumbi. Não tem... ah, eu não posso dar outro em você, bicho. Sabe? Me dei um tapa, não me dei um tapa, não me dei um tapa. Beleza, beleza, beleza. Consegui, consegui, consegui. Já é alguma coisa já. Deixa eu ver se eu consigo colocar pelo menos uma armadurinha neles. O importante é eles não me acertar. Então eu não posso ficar assim. Eu tenho que ficar longe desses blocos aqui, assim, eles não me acertam. A não ser que eu suba aqui, tá ligado? Agora é o que me dá medo, mano. Não, não despawn. Eu vou no Nether rapidinho. Eu vou deixar umas entidades aqui, ó. Toma, entidade. Aí eu vou no Nether rapidinho, só pra pegar um Zor. Darem duas maçãzinhas. E agora, pra nossa felicidade, é só eu tacar isso daqui aqui do jeito que pega esses dois e não pegue eu. Beleza. E agora uma pra cada, pra eles dividir. Agora só esperar a família. Mais uma conquista vai ser desbloqueada quando eles terminarem, tá ligado? Depois eu vou fazer um combo de conquistas desbloqueando. Galera, é o seguinte, mano. Enquanto esses vidas de zumbis aqui, eles não voltam a ser vida de normal, eu vou responder algum dos comentários do pessoal que tá comentando aí nos vídeos, mano. Nos vídeos recentes, mano. Bora lá responder os comentários. Primeiro respondendo comentários aqui nos vídeos do Minecraft. Esse é um tema que já tá na minha lista faz um tempinho já. Só que sempre surgem novas ideias e eu acabo fazendo e deixando essa pra trás. Esse vídeo eu já fiz, já tem um bom tempo já, que é os 100 dias, na verdade, 100 noites. Tá aqui, se você quiser assistir, deixa lá que é um videozão, muito bom. Essa pergunta aqui é pra quem gosta de Blocks Fruit. E eu já vou deixar a minha dica aqui de cara, mano. A T-Rex é melhor que a Buda despertada, mas depende. Porque se você for um bom jogador, beleza, você pode usar a T-Rex. Mas se você não for tão bom assim, use a Buda, porque a Buda despertada tem menos chance de você tomar dano. A T-Rex também te evita tomar dano, só que tu tem que ser um pouco melhor nos dash, na movimentação e tudo mais. Clique da T-Rex, ela é mais forte que a maioria dos estilos de luta ou espada, a menos que você tenha uma Dark Blade que custa, né? Então fica com a T-Rex, que se tu tiver, mano, é bem melhor, né? E ela é mais bonita também, mano. Bom, galera, tem que seguir o exemplo desse carinha aqui, mano. O cara aqui é esperto. Esse comentário aqui foi num post que eu fiz pedindo ideias pro próximo vídeo. E, mano, ele simplesmente comentou isso daqui. E eu fiz o vídeo dessa semana, então, mano, deixa o like. Sabe o que eu acho engraçado em tudo isso? Rubio KN, fala a Cid, pelo amor de Deus. Rubio KN, fala a Cid, pelo amor de Deus. Galera, esse vídeo aqui, muita gente pediu a Cid dele, mas infelizmente eu não tenho mais. Porque se eu tivesse, eu teria continuado os 200, 300, 400 e os 500 dias. Mas infelizmente, acabei formatando o PC por um problema pessoal e acabou que eu perdi o mapa. E pra finalizar, os respondendo os comentários aqui, mano, se liga. Esse comentário aqui foi num vídeo que eu gravei, que inclusive é o melhor vídeo do canal, mano. Disparado é os 100 dias com Herobrine. E bom, tem um motivo pro Herobrine gostar muito do Rubio KN. Peraí.
Galera, voltei aqui, tava respondendo comentário. E é o seguinte, mano, eu fiz muita coisa enquanto eu tava respondendo comentários, mano. Porque olha só, eu consegui trazer um monte de porquinho pra cá, porque eu fui fazer uma mineração e quando eu tava voltando pra casa, simplesmente eu saí da caverna e veio esse tanto de porco aqui, mano. E por sorte, eu tinha conseguido uma batata em um dos zumbis nas cavernas, tá ligado? Então, além de eu ter a batata pra plantar, eu já consegui trazer esse tanto de porco pra cá, mano. E outra coisa muito boa que aconteceu é que eu consegui um axolote. Não só axolote, tá? Eu consegui também um glow stick, mano. Que é, na verdade, o nome não é Gold Stick, né? É a bolsa de tinta brilhante. Essa aqui, ó. Então, mano, Glow Ink, peguei bastante. Eu tô passando um monte de comida, mas agora eu tenho uma batata. Eu posso plantar e depois é só esquentar e eu vou ter comida infinita, mano. Perfeito. Outra coisa que eu fiz também, uma farm pros villagers se reproduzir. Só que acontece, mano, eu não tenho cama ainda. E por isso eu encontrei mais umas ovelhinhas aqui. Agora eu preciso reproduzir bastante elas. Porque aí, com as ovelhinhas reproduzidas, eu vou conseguir fazer as camas tudo necessário que eu preciso, tá ligado? E os porquinhos é alimento. É. Uma das conquistas aqui, galera, é fazer um texto de placa brilhar usando o glowing. Então eu vou escrever qualquer coisa aqui, ó, e dale, pronto, mais uma conquista. Agora a gente tem mais uma conquista que vai usar o axolote, mano. E vamos usar essa conquista em um coelho, que eu percebi que tem bastante coelho por aí, mano. Engraçado, mano, eu tava vendo coelho pra tudo quanto é canto. Agora, aqui, ó, só foi eu falar do maldito. Vem cá, meu filho, e vai, ataca ele. Eu preciso que você ataque o coelho. Pior que ele não vai atacar o coelho. Eu vou ter que capturar o coelho, mano. Não, o coelho não vai ser uma boa forma. Ali, ele tá ali, ó. Ataca o coelho. Ataca o coelho aqui, ó. Galera, eu vou colocar o axolote aqui. Só que o axolote não pode acertar uma ovelha, tá? É um porco, mano. Tem que ser um porco. Pior que eu acho que ele só ataca quando tiver na água, né, mano? Ai, meu filho, ataca alguém aí, pelo amor de Deus. Mano, eu acho que ele ataca só peixe. Será, velho? Eu acho que o axolote só ataca peixe. Cadê os peixes aqui do lago, mano? Eu preciso encontrar. Ali, ó. Aqueles peixes ali. Agora tem que fazer o axolote enfrentar esses peixes. Aí, tipo assim, se o axolote der uma mordida, eu vou lá e finalizo. Aí eu consigo a conquista, tá ligado? Essa é o objetivo. Vai, axolote. Vai, meu filho. Vai. Isso. Atrás do bicho. Aí, agora eu preciso finalizar. Vai. Pera. Carmas, carma, filho. Isso é muito rápido. Meu Deus do céu. Ele tá indo atrás. Ele é mais rápido que eu, mano. Eu tenho que ficar esperto, mano. Porque o axolote é muito rápido, mano. E esses peixes aqui não tem muita vida. Então eu tenho que colocar. Já ficar com o machado levantado. Vem. Ó, tá vendo? Ele vai vir pro lado, não vai não? Esse bicho não tá querendo me ajudar, velho. Eu vou tentar na Lula ali, mano. Tá vendo a Lula seja diferente. Aqui, aqui, aqui. Não! Aqui, aqui, aqui. Aí foi. Não contou. O quê? Não contou a conquista. É, mano. Não contou a conquista, ó. Junte-se a um axolote e ganha uma batalha. Bugadaço esse negócio, velho. Vem cá, deixa eu pegar meu axolote de volta antes que eu perco ele. Mas esse axolote não quer me ajudar, velho. Mano, quer ver que esse bicho vai dar o tipo 4 no peixe enquanto eu tô fora? Vai, preciso pegar uns peixes aqui. Aí. Foi, boa. Nossa, bagulho demorado, mano. Meu Deus do céu. Difícil de fazer, mano. Tem que depender do axolote. Meu Deus do céu. Os villagers não foram pra lá até agora, mano. Agora aparece uns zumbis pra ir atrás deles ali. Eu quero ver. Cadê os zumbis? Ó, os villagers ali. Vem pra cá. Vem. Só falta vocês chegarem até ali. Isso, vai. Assunto resolvido. Os dois villagers estão onde eles deveriam estar. É isso, família. Agora é só esperar um tempinho aí. Porque agora que eu coloquei as camas, mano, eles estavam sem cama. Agora eles vão trocar de profissão, mano. Só que eu acho que tem que esperar passar um dia. Aí agora, mano, eu vou fazer o seguinte, família. Eu vou construir a casa do upamento, a casa de XP, onde eu vou colocar os villagers, porque agora vai reproduzir bastante villagers ali, mano. Eu preciso ter um lugar pra guardar eles e pra ganhar bastante XP, tá ligado? Então eu vou fazer duas coisas. A primeira coisa que eu vou fazer é um centro de troca, que eu não tenho que ficar coletando madeira, sei lá, mano. Eu não tenho que ficar coletando madeira e eu tenho a saída, se eu não me engano, bem aqui, que eu ia lá nas cavernas e encontrei semente de... Não é semente de cacau, não é essa aqui. Ó, semente de melancia e semente de abóbora. Essas sementes aqui, ó, eu vou conseguir fazer uma farm potente de muitas esmeralda e bastante XP. Então eu vou precisar bastante desses itens aqui, tá ligado? E eu preciso de muito villager. É por isso que eu preciso que eles se reproduzam. Eu vou ter que esperar ficar de noite pra esses bichos dormir, mano, pra depois trocar de profissão. Aí eles vão começar a se reproduzir, tá ligado? Aí a coisa vai começar a andar, tá ligado, mano? Tem muita coisa pra gente fazer. A barreira ainda tá bem ali. Tem uma vila pro lado de lá, ou é... Não, a vila fica pro lado de lá, se não me engano. Eu tava querendo ir muito nessa vila. É porque, na moral, mano, que a gente falta pouca coisa pra gente já ir pra Stronghold já. E a gente ainda tá longe do dia 100. Então a gente tem muita coisa pra fazer, mano. Sabe que eu tava pensando uma coisa, mano? Os villagers aqui. Ih, ó, já trocaram de profissão. Chegou de noite, eles trocou de profissão. Ai, pera aí. Eu vou fazer o seguinte, mano. Eu vou pegar essas batatas aqui. Porque eu sei que os villagers pegam essas coisas aqui e plantam de volta. E eu acabo ficando sem, tá ligado? Melhor fazer essa plantação aqui separada e deixar essa aqui pra eles, tá ligado? E aí, meus filhos. Amanhã vocês vão começar a se reproduzir. E eu vou pegar o material pra fazer a casa de vocês.
Mano, sabe o que eu acho mais louco? A noite do Minecraft, porque olha o jeito que fica a barreira, mano. E se eu aumentar a chance, essa barreira fica totalmente bugada. Fica meio estranho, dá até a sensação ruim de ficar vendo, tá ligado? Olha isso. Pronto, agora é só pegar os itens aqui que eu vou precisar começar a construir, mano. Cadê minhas madeiras? Aqui, ó, os troncos de árvore aqui, ó. Quer construir com isso daqui e isso daqui e algumas coisinhas com pedregulho, mano. E eu acho que nem precisa esquentar isso, não, vai ficar bonito. Galera, a casa dos villagers tá pronta e, véi, isso aqui tá maior do que qualquer casa que eu já fiz pra mim mesmo, tá ligado? Olha só, eu já coloquei aqui os carrinhos já pra eles se conectarem, pra eles sentar aqui no carrinho, ficar tudo tranquilo, tudo na amizade. Vai, meu filho, entra aí dentro aí, fica quieto. Isso pode levar até um tempinho. Eu queria que eles entrassem sozinhos, mas acho isso meio difícil, tá? Eles têm que meio que encostar ali, o carrinho tem que dar uma mexida também, mas tudo bem. Eu vou tentar explicar pra vocês mais ou menos qual que foi a minha ideia aqui, família. Porque, primeiramente, eu peguei essa construção aqui e dei uma modelagem nela do jeito que eu gostaria, mano. Eu coloquei uns blocos diferenciados e até deu uma mudado aqui na parte da casa. E deixei esses carinhas aqui continuando a reproduzir vida de mana, porque na moral que eu acho que a gente precisa de muito mais do que a gente já tem, tá ligado? Aqui eu coloquei a plantação de cana de açúcar, porque eu acho necessário, porque a gente vai precisar pegar bastante esmeralda. E também tem aqui a plantação de melancia e abóbora, que mais pra frente eu vou automatizar isso daqui, porque automático vai dar pra ganhar muito mais dinheiro. E tem a plantação de batata também, porque eu preciso me alimentar com alguma coisa, né, mano? Eu não posso passar fome nesse mapa aqui. Eu coloquei os baús tudo aqui, porque o cara ainda é muito bem organizado, né? Mas dá certo colocar os baús assim, porque tudo que eu preciso está aqui. Aí os villages, família, fica assim, mano. Todos eles ficam aqui embaixo pra trabalhar. E eu coloquei essas escadas aqui. E eu tive que, pra eles não acabar subindo aqui, eu tive que fechar as escadas. Porque coloca as escadas aqui pra eles não passar aqui pra cima. Porque se caso eles passem, podem literalmente vir aqui e fugir embora. E a gente sabe que village é um bicho que sabe muito bem como é que foge, tá ligado? Que nesse período, família, a barreira que fica em volta do mundo deu uma pequena sumida, mas não cresceu quase nada de bloco. Eu acho que aumentou só 3 blocos, tá ligado? Eu peguei quase nada de XP. E tem o terceiro andar aqui também da torre, que eu esqueci de mostrar. Aí tem aquela partezinha ali, a farm de animaizinhos que tem ali. E tá nascendo bastante Iron Golem também. Eu posso até farmar um pouco de ferro, caso faça falta, tá ligado? Mas deixa eu aumentar aqui um pouquinho as renders aqui, pra 24 renders, pra ver se a gente consegue ver a barreira. Olha, a barreira tá bem longe, mano. Consigo ver essa barreira de cá, essa de cá, mas não consigo ver a de lá. Eu tenho que ir mais pro centro um pouquinho. Pronto, agora eu consigo ver todas as barreiras, né? Tirando as nuvens aqui que tá tampando as barreiras. Mano do céu, a barreira tá bem longe, família. Mas isso daqui não é nada perto do que a gente vai fazer agora, porque toda essa construção aqui foi unicamente exclusiva pra gente farmar XP o mais rápido possível pra essa barreira aqui aumentar. Porque, pelo que eu saiba, mano, essa barreira aqui não é nem de longe o suficiente pra gente encontrar um Stronghold, mano. Porque geralmente quando a gente vai procurar um Stronghold, sempre passa de pelo menos 1000 blocos. Isso é o mínimo do mínimo, mano. Eu não me lembro de algum mapa survival de 100 dias que eu encontrei uma Stronghold que seja tipo quase 1000 spawn, tá ligado? Isso é um pouco raro. Então a gente vai andar mais ou menos uns 1000 blocos, 1500 blocos. E como a barreira ela aumenta blocos pros dois lados, então meio que a gente vai duplicar esse número que tá aqui embaixo. Então se a gente tá com 297 blocos, mano, com 394 blocos é a quantidade de blocos que a gente vai ter aqui agora. Distância de lá até aqui, tá ligado? Tipo assim, essa é mais ou menos o tamanho da barreira a partir do centro, mano. E o centro fica, vocês sabem, fica bem ali, mano. Então, tipo, essa barreira tá muito grande, mano. Muito grande. A gente conseguiu 1000 blocos, então esse número de barreira aqui tem que estar mais ou menos em 500 por aí, pra gente conseguir encontrar um Stronghold. Então, nosso próximo objetivo aqui agora é conseguir fazer essa barreira aqui chegar em 500 blocos, pelo menos, mano. Quanto XP a gente será que vai ter que conseguir com isso? Outro detalhe também é que as conquistas aqui vai ajudar, porque a gente tem essa conquista aqui que eu posso fazer. Essa conquista aqui que eu posso fazer também, que eu tenho que subir um boneco lá em cima do limite da altura do Minecraft pra fazer uma troca com ele. E tem também algumas outras conquistas que a gente consegue. Por exemplo, cria um golem de ferro pra ajudar a defender a vila. Então é uma conquista muito tranquila de fazer. Então bora
bora trabalhar, mano, que a gente tem muita coisa pra fazer. Outra coisa que eu tenho que fazer também, mano, é quebrar isso daqui, ó. Porque por mais que os villagers precisam dessa profissão aqui, se eu deixar esse negócio aqui, eles vão bugar e não vai pegar a profissão certa, mano. Tira aqui tudo incertinho, pronto. Todos vocês vão me dar dinheiro e XP. Muito XP, inclusive, mano. Então peguem as profissões aí. Agora eu vou fazer 25 pistões. Tony, vai, faz 23. 25 observador. Vem. Será que dá pra fazer com as outras pedras? Não dá pra fazer com outra pedra. Vem. E agora? Vou ter que pegar pedregulho. Vou ter que pegar pedregulho, não adianta não. Enquanto isso aqui vai esquentando, eu vou fazer pedregulho. Ou na moral, vai mais 2 pistão. Pronto. Aí eu já coloco os pistões, mano. Depois eu vejo pedregulho, tá ligado? Vou colocar pistão de primeiro, depois eu vejo pedregulho. Pra colocar pistão, vou precisar de uma trapdoor. Daí eu venho aqui, coloco a trapdoor aqui, coloco esse negócio aqui. Aí o pistão, ele tem que vir aqui, ó. Toma. Aí o observador vem em cima disso aqui, entendeu? Aí eu só preciso fazer isso no resto. Ih, vou precisar de muito mais pistões, mano. Tem que colocar aqui, aqui. Putz, não. Vou pegar pedregulho e já volto. Oh, acho que eu vou fazer raid, velho. Tem uma conquista pra isso, não tem? Carms aqui, aqui, ó. Atire com uma besta. Eu preciso de uma besta. Família, vou conseguir conquistas. Conquistas. Aqui, ó. Usa o totem pra regenerar a brutalidade. Boa. Filha, é agora, mano. Eu vou pegar umas conquistas aqui rapidão. Agora você... vai de base, primeiramente. E agora eu só preciso voltar pra casa e vai começar a contar uma raid, tá ligado? Só que eu não tô preparado pra essa raid, mano. Eu preciso de algumas coisas. Contar a invasão. Meu Deus do céu. Vai virar uma bagunça isso aqui. Mas vai valer a pena. Ó, você tá tirando. Car. Não mexa com os meus villagers. Cars, não mexa com os villagers. Agora não. Falta um. Cadê o miserável? Mano, onde esse bicho. Mano, onde os bichos se enfiou, velho? Ai, onde esse bicho se enfiou? Vai, vou completar a conquista em você pra me te enxergar. Ah, agora tem que sair daqui correndo. Cadê os bichos? Não, não vai me dizer que eles nasceram em caverna de novo. Pelo amor de Deus, mano. Não quero entrar lá dentro de novo. Não vou ter que entrar nas cavernas de novo, porque os bichos não tá aparecendo. Aqui, aqui, aqui. Acerta dois de uma vez. Acertei dois de uma vez, mas não passou a missão. Não! Vai, precisa acertar três de uma vez, né? Ah, não foi três de uma vez. Foi difícil, mano, essa conquista. Preciso três de uma vez. Ah, os Iron Golems aqui estão quebrando baita galho, tá? Só pra deixar bem claro que os Iron Golems tá carregando a invasão sozinho. Já vou ficar aqui, mano, porque eu acho que vai. A raid vai aqui de novo, quer ver? Não, foi do lado de lá agora. O porcão tá ali. Ai, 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 quebrou meu capacete. Ó, tá bom, tá bom. Beleza, uma conquista liberada que eu tinha que quebrar um totem. Mano, o bicho me acertou atrás da parede, velho. Que errado, mano. Você não deveria fazer isso, não. Ah, velho, eu não gosto desse grandão por causa disso. Vem! Esse bicho é quase impossível de dar F4. Bora pro próximo. Aposto que deve ter outro, mano. Eu acho que o Iron Golem deu F4. Ei, tô totem ali. Não, não, não. Ele invocou o Vex, eu não vi. Aê, peguei. Agora vai embora aqui, Vex, na brincadeira. Ai, ai. Véi, do nada surgiu um Iron Golem aqui pra me ajudar, velho. Pera. Nossa, ó, os villagers bagunçou tudo por causa desses bichos. O quê? Teve villager que tomou F4? Teve. O que aconteceu aqui, velho? Ah, eu acho que fazer essa raid aqui sem um arco não foi uma boa escolha, mano. Ah, um balde de lava aqui nesse momento agora. Ah, um balde de lava. Faria toda a diferença agora. Eu sei que você deve estar pensando, mano, mas se você usar um balde de lava, Rubicano, você vai pôr fogo em toda a sua casa. Mas aí eu ia fazer isso em outro lugar, né, mano? Eu ia fazer aqui. Vai, toma. Só mais algumas flechas, mano. Vai, venham atrás de mim. Venham. Pega o totem e corre. Vaza. Ai, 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 não, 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 não. Mano, é sério que isso vai dar certo, velho? Por que que eu não fiz isso antes, mano? É sério que isso vai dar certo? Por que que... Não, eu não fiz isso antes porque com certeza eu ia perder um totem. Ai, calma. Nada, um bicho, mano. Olha isso. Véi, eu tô ouvindo um bicho aqui, mano. Ali, ó. Tem um bicho ali. Ah, não, é o do Vex. Não, eu vou spawnar o Vex. Não. Consegui um totem de volta, mano. Quase que eu tomei o F4, véi. Meu Deus do céu, deixa eu sair daqui, mano. A situação não tá legal. Eu não tenho nem alimentação pra eu recuperar minha vida. Se eu chegar na minha caminha vivo, eu tô feliz. Aqui, o último. Foi o último. Boa, mano. Nossa, velho. Não aguentava mais essa raid, mano. Eu odeio quando esses bichos ficam nascendo em caverna, mano. É uma das piores formas. Bora voltar lá rapidão. E agora eu vou colocar o totem. Que eu quero dormir logo, mano. Pra gente continuar no nosso projeto. Opa, você. Ah, preciso de batata. Batata. Toda batata que eu puder batatar. Ih, acabou minha batata. Só tem isso aqui pra upar os bichos, velho. Ainda, mano. Tô upando com o que eu tenho. Mas vou aproveitar que eles estão dormindo. E vou colocar as bancadas tudo aqui. Eu posso, quem sabe, fazer mais um tipo de villager, que seria o de biblioteca. Pra conseguir, além de encantamentos, mais troca. O problema é que eu não vou querer encantamento nenhum. Não quero encantamento, mano. Não quero. Eu sei que eu vou perder barreira, mano. Eu não posso perder barreira. Então, tudo que me sobra é literalmente só esses dois aqui, tá ligado? E o outro também, de biblioteca, eu posso trocar por papel. Família, vamos parar de perder tempo e vamos colocar esse aqui automático logo, porque eu tô precisando disso automático urgente. E isso daqui vai virar farm de potato, mano. Eu quero batata aqui, mano. Porque eu tenho trigo
inimigo lá do outro lado. Agora é só colocar observadores nessas plantinhas aqui tudo. Ah, eu coloquei errado. Depois eu conserto esse pistão aqui. Boa, esse aqui vai ser o suficiente. Galera, tem um pequeno problema que eu preciso resolver, que é o seguinte. Bem no centro aqui, precisa passar o carrinho, só que tem aquilo ali, né? Um bloco que é bem ali, tem água. Tem que ter água, porque senão não tem como plantar esse negócio. Então tem que resolver um problema, que é o seguinte. Se eu colocar a laje, ela tem que ser colocada na parte de baixo, porque senão ela vai escorrer. E se eu colocar, por exemplo, a água aqui, já vai estar a água lá, e colocar a escada, então é só colocar uma escada que resolve o problema. Só que a dúvida é, será que a água vai se manter, mano? Vai, aí tá vendo? Não precisa, mano. Então é só pegar a água aqui, ó, e colocar uma escada lá no lugar. Pronto, coloca aqui, aí eu coloco uma escada. Continua tendo água e a água não escorre aqui pra baixo. Genial. Ih, mano, vai faltar barra de ouro. Vou precisar de umas barras de ouro, família. Eu vou no Nether ali rapidinho, se pegar umas barras de ouro, já volto. Aí, moço, você viu uns ouro por aí? Rapidinho, eu preciso de umas 12 barras, velho. Você viu o ouro por aí vacilando? Só uns ourinhos, mano. Só pra mim conseguir um negocinho ali rapidinho. Ali os ourinhos vacilando ali, ó. Coloca isso aqui, coloca isso aqui. Agora pega isso daqui. Oh, pronto, tá funcionando, família. Pronto. Galera, terminei aqui a farm. Ela tá totalmente automática, mano. Foi só quebrar um bloquinho aqui, meio que todos eles começou. Porque, tipo assim, se ativa um, ativa todos, tá ligado? Mas aqui, olha só, vou explicar pra vocês mais ou menos como que funciona a farm. E é, basicamente, é uma coleta com um carrinho aqui, que vai passar por aqui, vai coletar tudo que é dropado ali por cima. E não precisa de tanta coisa ali de redstone ali, mano, porque esse aqui já é o suficiente pra fazer o carrinho pra lá e pra cá. Aí quando ele chegar do lado de lá, que inclusive tá um pouco difícil de andar aqui dentro aqui, mano, que é muita coisa, tá ligado? O sistema de redstone aqui é um pouco grande pra uma farm pequena assim, mas olha só, quando ele chegar bem aqui, vai parar em cima desse funil. Esse funil vai detectar que tá caindo item e vai ativar tudo isso aqui, que vai desativar um trilho elétrico que tá bem ali, que eu não consigo enxergar. Vai bem ali, ó, tem um trilho elétrico, vocês podem ver. Esse trilho elétrico, ele é desativado quando o carrinho chega aqui com itens, porque ele vai cair bem aqui, tá ligado? Só que, quando cair bem aqui, mano, vai ter outro comparador aqui, ó, porque esse funil aqui tá levando pra aquele ejetor. Quando tiver qualquer item aqui dentro desse liberador, ele vai mandar uma carga pra esse bloco aqui, que vai mandar pra esse pistão, que vai empurrar esse observador. Que quando esse observador observar o outro observador, vai ficar tipo loop, e vai mandar os itens daqui pra cima. Aí desse daqui vai pra cima, que tá energizado com esses blocos aqui, ó. Esse bloco aqui tá tudo energizado, então esse aqui tá sempre energizado, esse daqui, que vai mandar direto pra cá. Aí desse funil vem pro baú. Então, tipo assim, todos os itens, mano, tá, vai cair aqui embaixo, e daqui de baixo eu criei um sistema que vai levar ele aqui pra cima. Por que que eu fiz isso, tudo isso? Porque eu não quero ter que ficar descendo lá embaixo pra ter que pegar os itens, né? É só eu vir aqui agora e pegar, tá ligado? E pra ficar até bonitinho, mano, eu posso fazer isso aqui, quer ver? Aqui, ó, pra ficar bonitinho eu posso pegar essas lajes aqui e fazer assim, ó. Aí eu deixo só aqui pra vir aqui e pegar os itens, tá ligado? Mano, essa farm pra mim tá ótima, mano, tá muito bonita, mano. Ih, família, acaba o meu horário da vila. Agora voltou a tudo ser muito caro. Ah, esse aqui não é tão caro não, tá de boa. Mano, depois dessa coleta aqui, vai nascer essa... Nossa, mais essa hora tá nascendo rápido. Aí sim, eu acho que já vai ser o suficiente pra gente conseguir pegar bastante XP. Mano, eu tô pensando aqui, e se, pra começar a fazer as trocas definitivas, eu trazer um zumbizinho pra cá, base, e transformar todos eles, e eu curar eles ficar mais barato, mano. O ruim é que eu vou ter que fazer isso com esses carinhas aqui também. Meio que preciso, olha só, os gravetos tá bem caro. A parte boa é que enquanto tudo isso acontece, isso daqui vai farmando. Então eu vou ter mais trocas, e eu vou conseguir também pegar mais aves. Nossa, família, eu tive uma ideia muito boa. Eu vou levar um zumbi lá pra dentro dos vídeos e eu vou transformar eles e vou ganhar muito dinheiro, mano. Eu tenho que capitalizar esses bichos. Eu tinha 52 maçãs em outro baú, velho. Da onde veio essas maçãs? Galera, eu esqueci que o village vende maçã, mano. Totalmente erro meu. Bora pro Nether pegar ouro, mano. Que esses vídeos aqui eu tenho certeza que eles não vendem ouro. Pelo menos isso, né, velho? Vai, mano, eu vou pular de lá pra ver se eu consigo encontrar algum bastião. Sai, bicho. Ah, não. Esses baúzinhos aqui é importante pegar. Ah lá, falei, mano. Barra de ouro e barra de ferro. Dois itens muito importantes pra capturar. Uou, uou, aqueles blocos ali de bastião, hein? Mano, aquele não é um bastião? É sério? Não, pera aí, tá zoando. Nossa senhora, cadê o bastião? Meu Deus do céu. A gente tá 5 km de distância. É pra cá, tá certo? Nossa, mano, que dificuldade, família. Nossa, upar a barreira foi a melhor coisa que eu fiz, porque eu consegui chegar aqui, tá ligado? Eu já vou entrar por aqui, mano, porque eu sei que... Ó, ó, uma conquista que já foi, família. A conquista aqui de entrar no bastião. Agora é só pegar um baú, vou liberar mais uma conquista. Lembrando que conquista, mano, nesse modo de jogo aqui é importante pra liberar mais barreira. Chegar nesse negócio, nesse lugar aqui, só foi possível por causa da barreira. Então, mano, é muito importante. E eu tenho que tomar cuidado também, porque eu tô no hardcore. Se eu tomar uma notificada aqui, a situação vai ser sinistra. Pegar esse aqui, ó lá. Nossa, mano, peguei item com... Nossa, é o pior que eu tava precisando, olha só. Tá tudo quebrando já minhas armaduras, velho. Tadinho do Hulk caindo, mano. Tá, a situação não tá muito legal. Agora eu tenho que pegar aquele baú ali. O quê? Tem
um Gash aqui. Não um Piglin com arco e flecha, porque senão eu vou me ferrar bastante aqui, velho. Tá, tá tudo tranquilo aqui, por enquanto. É, galera, consegui aqui entrar no bastião, lutear, liberar as conquistas, tudo bonitinho. O que eu tô fazendo aqui, velho? Sinceramente, é lá de cá. Esse é o momento, galera. Vou aproveitar que tá de noite e vou levar um zumbi já pra lá. Não, não posso levar zumbi, não. Esquece, pera, calma. Não posso levar zumbi ainda. Tem uma coisa pra acontecer. Pronto, acabou? Acabou. Faltou só esse daqui. Na moral, eu não tô nem aí porque acontece com esse vídeo dele aqui, mano. O importante aqui é o resto que estão aqui agora. Um pequenininho, é complicado. Tudo transformado? Tudo transformado. Até aquele zumbi que tava solto também foi transformado. Eu dei o F4 nele. É isso, família. Agora é só eu curar todos esses villagers aqui. E as poções já estão quase prontas já também. Galera, o que vai acontecer aqui pode fugir um pouco das regras do Minecraft. É, mano, o que vai acontecer aqui não vai fugir um pouco das regras do Minecraft, não. Vai fugir e é muito, mano. Porque, olha só, os bichos estão tudo mais barato. Agora eu vou capturizar muitos esses vídeos, mano. Eu vou pegar muito XP. Eu tô só esperando esses dois aqui acabar. Na verdade, eu já posso começar. Porque, olha só, mano, os bichos aqui estão tudo mais barato. Muito mais barato. E eu já posso já começar a fazer as trocas com ele. Olha só, uma melancia por uma esmeralda, tá ligado? Isso vai acontecer. Eu não tô muito me importando com esmeralda. Só que, tipo assim, eu vou poder fazer muito mais trocas sem que ele canse e pare de vender as coisas, tá vendo? Deixa eu ver umas palitinhas. Ó, 17 palitos, mano. Mano, isso aqui vai ser o momento, família. O momento de upar vai ser agora. Pegar bastante XP. Vamos ver quantos que tem aqui também. Aqui tá lotado, mano. Nossa, vai ter muita coisa agora pra fazer, família. Eu quero é XP. Eu não tô nem aí pra esmeralda, mas vou farmar muito esmeralda. Se pá que vai dar pra fazer um rico ainda esse vídeo, mano. Tá maluco. Pera, eu não sei quanto de XP eu vou conseguir com todas essas trocas. Sério mesmo. Eu espero que eu consiga lá uns 60 de XP aqui. 75. O importante... Ai, que tá acontecendo? Carmes, para com isso. Para com isso, moço. Oxe, calma. Deixa eu distanciar eles um pouquinho aqui. O bicho tá batendo o outro, vai. Vai pra lá um pouquinho. Isso. Aí, pronto. Resolvi. Vai faltar bastante, galera, que eu posso trocar. Só que é porque esses vídeos aqui já não... Esse aqui não tem nada, mano. Eu vou pegar trigo. Aproveitar que tem osso lá em casa. 400 blocos liberado, família. Falta só mais um pouquinho. Nossa, mano. 400 blocos liberado é muita coisa. Logo, logo a gente já vai conseguir ir pra Stronghold. Oh, vocês atualizaram. Não dá tanto XP assim, mas já é alguma coisa. 432 blocos. Família, acabei de descobrir uma coisa, mano. Você colocar Bonimil aqui no gravito aqui de abóbora não adianta, não. E, mano, não adianta, não. Vamos ter que esperar. Olha o tanto de bagulho caído aqui, ó. Vai, o carrinho, pega. É isso, família. Acabou. Eu tenho isso aqui tudo de esmeralda. Isso de abóbora. E, aparentemente, mano, não tem mais nenhuma conquista que eu consiga fazer por agora, mano. Não sei essas daqui, mas essas daqui é mais pro final, tá ligado? Acho que não tem nem necessidade. Eu tava pensando que é o seguinte, mano. Eu acho que tá na hora do Rubo Carne começar a apelar aqui, mano. Eu achei que essa farm de XP aqui seria o suficiente. Mas eu acho que não. Eu vou mostrar isso pra vocês agora. Pera aí. Eu sei que em algum lugar aqui eu tenho vários blaze e eu tenho também, se não me engano, uma ou duas pérolas do Ender. Eu acho que eu tenho só uma, na verdade. É, realmente só tem uma, mas eu acho que vai ser o suficiente. Vamos ver se eu vou ter sorte. Cara, eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou jogar esse olho aqui e ele vai me puxar pra lá. Vamos seguir ele até o Stronghold. Por favor, não quebre. Isso, não quebre. Então vamos seguir rumo esse lado aqui. Até a gente chegar no rumo da barreira. Vamos lá. Quando eu chegar lá perto, eu vou tacar esse olho. Mesmo sabendo que eu vou perder ele, eu vou tacar mesmo assim. Aqui, ó. Eu cheguei aqui, eu vou tacar mais ou menos aqui. Vocês vão ver que ela vai pro lado de lá. Aí, beleza, viu? Foi pro lado de lá. Mano, a gente não tá nem perto. E quebrou, meio que não adiantava nada. Mas tá bom. A gente não tá nem perto, galera, da Stronghold, mano. Como que eu vou fazer o meu desafio de enfrentar o Ender Dragon em 100 dias desse jeito? Então eu vou ter que apelar aqui nesse modo, mano. Porque olha só, eu não consigo passar pra lá. Eu não consigo fazer absolutamente nada. E a Stronghold deve estar pelo menos mais uns 500 blocos pra lá. E olhando as coordenadas aqui, mano, menos 400 e 300. É, sinceramente, faltam uns 1000 blocos por aí, mano. A Stronghold não fica menos do que 1500 blocos do spawn do mapa. Não tem como. Então ainda falta mais ou menos uns 1000 blocos, pelo menos. Ou seja, se eu não fizer nada, continuar só com a farm do villager, eu vou ficar aqui o tempo inteiro e eu não vou conseguir cumprir o meu desafio em 100 dias. Então eu vou ter que fazer uma farm de XP sem ir pro The End. Então vai ter que ser no Nether. O que seria de uns 100 dias no canal da RubyKN se eu não tiver nenhum desafio verdadeiro, tá ligado? Eu vou fazer o seguinte, galera. Eu vou colocar esse baúzinho aqui do lado de fora aqui. E aqui. Eu vou fazer o portal do Nether aqui. Eu vou pegar aquele portal do Nether e vou trazer pra cá. Aí, pronto. Aí, ó. Eu preciso juntar muito bloco, porque a farm que eu vou fazer, ela não é pequena. E eu vou colocar todos os itens que eu preciso aqui dentro. E um deles é aqueles blocos de magma. Então eu vou entrar no Nether, vou farmar bastante daqueles blocos de magma, porque ele é muito importante. Depois eu volto pro Overworld. Galera, enquanto eu tô pegando o bloco aqui, é o seguinte, mano. Essa farm aqui, eu não vou dar um tutorial dela. Ela foi feita por um canal brasileiro chamado Soul Fake. O cara é muito bom, então dá uma passada lá, dá uma moral pro cara. Porque realmente, mano, a farm dele vai salvar o meu 100 dias, mano. E o cara merece, velho. Porque essa farm aqui, ela é bem eficiente. Ela dá 30 níveis de XP em apenas um minuto, mano. Quando eu terminar, ela vai ficar muito bonita. Vocês vão ver como é que ela vai ficar. O inventário ficou cheio de magma cube. É, galera, duas picaretas de diamante quebrada. Tenho esse inventário aqui, mais aqueles novos que eu tinha pegado, que eu deixei ele em
casa. Eu acho que tá bom, mano. Sinceramente, eu acho que tá bom. Só terminar mais esse pack aqui e vambora pra casa. Ou a picareta quebrar. E por incrível que pareça, eu acho que esse aqui não vai ser o suficiente, tá? Só pra deixar bem claro, mano. Vamos pegar o resto dos itens, mano, que eu acho que vai precisar de bem mais coisas aqui do Overworld. Daí a gente vê o que faz com o resto. Eu vou fazer mais uma picareta de Dima. Nossa, velho, tomei um susto. Mano, eu tô há tanto tempo picaretando. Olha o tamanho do buraco que eu abri, velho. Eu tava assistindo série e eu nem vi minha picareta quebrando, velho. Eu perdi a picareta à toa. Ah, eu tenho que pegar tapete também. Não posso esquecer, mano. Pegar lã desses bichos aqui. Deixa eu só pegar ali pra fazer picareta. Por favor, dropem o que eu quero. Aí, dropou uns ali. Só mais um pouquinho, vai. Pode dropar o resto. Nossa, o finalzinho é o último e dropou, pera boa. Muito obrigado pelos seus serviços, meus amigos. Agora eu vou precisar dessas botas aqui. Só isso, essas coisas que eu não vou buscar. Vou deixar aqui, tudo organizadinho. Se eu precisar, eu volto aqui e busco, entendeu? Já que eu não preciso, talvez esse daqui eu preciso. É isso, eu vou levar isso daqui pra lá. Vamos. Nossa, caiu coisa ali em cima ainda. Beleza, eu preciso subir agora pra acima do teto do Nether. Só tacar essa pérola bem aqui e subir. Aí, abro o portal aqui já. Pronto, família. Agora é só procurar o bioma e fazer a farm. Pronto. Tudo que eu tenho que fazer aqui agora é descobrir onde tem o bioma chamado Netherwester. Eu tô em cima dele, exatamente aqui, mano. Pera aí, esse bioma é grande. Vou dar uma volta pra ver se muda o bioma. Não pode mudar, mano. Tem que dar uma baita volta aqui pra ver saber se vai mudar ou não. Se mudar, aí eu vou ter que fazer outro lugar. Tem que ser um bioma meio grande, tá ligado? Só que bem aqui já é Soul Sand Valley. Mano. Ó, é do lado do portal. Não, não dá. Não dá pra ser aqui, mano. Ali do lado já é a Soul Sand Valley. Não pode ser. Achei um lugar aqui, mano, que ele é bem grande, aparentemente. Eu andei, andei, andei. E ainda é o bioma, tá ligado? E nem é tão longe do portal, mano. Então vai ser mais ou menos aqui, ó. Outro central da farm. Vai ser isso daqui. Vou voltar lá pro portal, vou pegar os itens e vou trazer pra cá. Inclusive, vou até fazer um baú pra ficar só aqui, mano. Na verdade, eu vou precisar fazer pelo menos uns 4 baús. Vamos lá buscar os itens e trazer pra cá. É isso, galera. Acredito que esses daqui sejam os últimos itens que a gente precisa pra farm. E os carpets também vão ser necessários. Então já tá aqui tudo aqui. Então se faltar algum item, é bem capaz que eu craft eles aqui, em vez de eu ter que voltar pra buscar, entendeu? Então vou fazer a farm aqui, mano, fazendo time-lapse. E como eu falei, se você quiser saber mais sobre essa farm, mano, passa lá no canal do Soul Fake, mano, porque o cara é muito brabo, mano. Ele merece reconhecimento, porque se não fosse ele, esse vídeo aqui eu tava ferrado, mano. Então passa lá, mano, que eu vou começar a fazer essa farm aqui da braba. Eu terminei a farm e eu já deixei um bom tempo aqui farmando já, mano. Eu tô louco pra descer ali embaixo pra ver quanto de XP isso aqui vai dar, mano. Tá lagando. Eu olho lá pra baixo, tá lagando muito, mano. Que é isso, velho? Deixa eu descer e vou começar a pegar o XP. Oh, tem um porco aqui. Só que ele não tá bravo comigo. Pera aí. Só por precaução, mano. Só por precaução, pra você não me acertar. Meu Deus do céu.
Família, olha o tanto de XP que eu tô pegando, véi. Sem falar no, na quantidade de ouro também que eu posso capturar aqui. Meu Deus do céu, essa farm é muito boa, véi. Meu Deus, eu não paro de pegar XP, véi. Quanto tempo eu vou demorar só pra pegar o XP que essa farm deu, mano? Vou ficar parado aqui até esse XP parar de subir, mano. Vamos ver quanto tempo vai levar. 3 minutos farmando XP e fui pra level 98, mano. É muito XP, velho. 3 minutos só pra eu conseguir pegar todo o XP que dropou, mano. E eu consegui pegar até os ouros que estão aqui no lado de cá. Vamos ver quantas pepitas de ouro eu consegui nessa brincadeira. Meu Deus do céu, lotei o inventário, velho. Nessa brincadeira, isso aqui tudo foi a quantidade de ouro que eu consegui, mano. Isso, galera. Nossa, a farm vista daqui de baixo, ela é bem grandinha, né, mano? E aqui nas estatísticas do jogo aqui, dá pra ver que eu tenho um total de 83 entidades em volta de mim. Aí a farm consiste em fazer o quê? É só chegar aqui, dar um tapinha nesse bicho aqui e correr lá pro centro. Vai, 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 vai. Agora, se olhar as entidades, família, ela só tá crescendo. Já se passou um tempinho, na verdade passou uns 2 minutinhos só. Vamos ver quantas entidades tem. 800 entidades de XP, meu Deus do céu, mano. Galera, é o seguinte, mano. Eu tenho que ficar aqui em cima por mais ou menos 4 minutos. Depois eu tenho que descer lá embaixo e pegar o XP, porque senão ele some, entendeu? Essa farm é muito eficiente, velho. XP, velho. 100zinho de XP em 3... 2, 1, 100 de XP, família. Ah, mano, eu quero ver quanto que isso aqui vai dar XP no total. Apesar de eu ter pegado bastante conquista, mano, as conquistas foram muito importantes pro começo da gameplay. Mas agora que eu fiz essa farm aqui, mano, isso aqui se torna, sei lá, inútil, mano. 250 level. 250 levels, família. 250 levels, temos 980 broco, mano. Vamos chegar a 1000 broco pra sair daqui. E, nossa, bem no finalzinho acabou, mano. Vamos pegar 1000 blocos aqui e vamos sair, família. É isso. Os porcos virando XP ali embaixo é muito bom, velho. É isso, família. 1000 blocos. Beleza. E isso daqui tudo foi a quantidade de ouro que deu. Barrinha de ouro, mano. Bloco de ouro deu exatamente quase 2 packs. Voltei, meus villagers. Deixa eu mostrar uma coisa pra vocês. Ó, eu tô com 257 XP, mano. Vocês não são nada perto daquela farm. Galera, como de costume, pela última vez, eu vou levantar a última torre pra gente conseguir ver onde é que foi parar a nossa barreira. Aqui é o ponto central, onde tudo isso começou, mano. Eu vou subir 64 blocos aqui e vamos ver onde tá a barreira, porque eu não consigo mais ver ela, mano. Galera, pra eu não crashar o meu jogo, porque agora eu vou carregar 1 milhão de chunks, eu vou tirar os shaders. Agora, sem dó, eu vou colocar aqui, ó, o meu alcance de visão no máximo. 64 chunks, mano. Eu quero só ver se a gente vai conseguir enxergar a barreira. Com 1000 blocos, mano, será que vai dar pra enxergar a barreira, mano? Eu quero saber se aquela vila vai estar disponível agora. Possibilidade, mano. Eu tô vendo a vila, mas eu não tô vendo a barreira. A barreira não tá visível, mano. Tá tão longe que não tá visível. Tá até bugando, é isso, mano? Tô enxergando muito longe, mas nada de borda. Aí, galera, na moral mesmo, eu tenho assuntos a resolver com aquela vila que tá bem ali atrás, mano. Quer nem saber, eu tô meio revoltado porque ela não nasceu perto do mundo e eu fiquei sem dias inteiros sem vida. Então eu tenho um assunto sério pra resolver com aquela vila. Galera, Minecraft com o mundo totalmente aberto é bem bonito, né? Essa daqui vai ser a minha print pra thumbnail, vai. Vai, print aqui. Assuntos a resolver que eu tenho ali, mano. Vamos lá resolver esses assuntos. Poxa, a vila não era aqui não? Cadê essa vila, rapaz? Ali. Ali na frente, ali, ó. A mardita ali, ó. Uou, já tô vendo a barreira. Nossa, tava do lado da vila, galera. Meu Deus do céu, mano. Eu precisaria disso tudo de XP pra chegar até aqui. Alô, queridos moradores dessa vila. Eu queria conversar com... Volta. Eu bati no sino, os bichos saíram correndo tudo, mano. Ó, é o seguinte, galera. Infelizmente, a seed desse mapa aqui não contribuiu pro que eu queria, mano. A vila aqui deveria nascer bem perto do spawn. E por conta disso, meio que eu sofri muito, tá ligado? Foi meio difícil no começo. As coisas seriam bem mais fáceis se o spawn point fosse bem ali, mais ou menos, ó. Seria bem mais fácil, tá ligado? Mas como não foi, eu tenho um assunto muito sério a resolver com essa vila aqui, se vocês não se importarem, tá bom? Eu sugiro que vocês não fiquem aqui. É, galera, podemos dizer que o assunto aqui foi resolvido e essa seed nunca mais vai fazer isso comigo de novo. Ah, mano, já que eu sou o homem do dinheiro, vou comprar esse aqui, ó. Tá comendo pão? E eu lá vou ficar comendo pão? Eu sou o homem do ouro também, né, velho? Tem isso. Eu posso literalmente fazer um pack de maçã dourada, mas não vou fazer isso, não. Zóio, pronto. Estou pronto para enfrentar o Ender Dragon. Ah, peraí, falta uma coisinha, na verdade. Pronto.
estou pronto para ir para o The End, enfrentar o The Dragon. Bora lá, família. Lá pra cá, Stronghold. Não quebra. Obrigado. Vambora, família. Vamos seguir reto, que eu sei que ela tá um pouco longe. Galera, a barreira apareceu. Vou tacar, deixa eu ver onde que tá indo. Vai, ainda tá pra frente. Vambora, mano. Só espero que você... Mano, esse negócio vai tá na beirada. Não é possível, velho, que vai tá depois, velho, da barreira, mano. Pra... Tá ficando de noite. Deixa eu jogar aqui. Boa, foi pra trás. Mano, tá na beirada. Eu tô infringindo a regra mais valiosa do Minecraft. Isso, aí eu vou lá e tiro o totem da mão. Ai, água, beleza, água. Nada pode me parar, a não ser a água. A água pode. Oh, bloco de Stronghold, Stronghold. Achei uma Stronghold, galerinha. Procurar primeira meta. Eita, diamante. Obrigado, eu não vou recusar a diamante. Não interessa pra onde eu tô, que nível eu tô, em que momento eu tô. Diamante eu vou sempre querer. Achei o portal. Ai, quebra aqui. Sai, banho de arroz. Nossa, tá nascendo muita arroz. Beleza, tá tranquilo. Agora eu vou colocar... Nossa, vai faltar uma, galera. Ih, faltou uma. Vou ter que procurar uma pedra. Mano, será que eu vou ter só de spawnar um Enderman? Ah, não. Mas tem os baúzinhos da fortaleza, mano. Os baúzinhos da fortaleza pode ser que tenha alguma pérola já. Aqui em cima, se não me engano, tem baú. Só que eu acho que esse daqui nunca vi pérola. Não. Pérolazinha, pérolazinha. Aqui vai ter pérolazinha. Também não. Uma pérolazinha. Bora voltar. Deixa eu ver se... O que tem aqui? Ah, tem um baú aqui. Mais uma pérola. Nossa, mais uma pérola. Boa. Ainda chegou, família. Depois de muita luta, tentando aumentar essa borda o máximo possível, mano. Consegui XP pra caramba. A gente finalmente conseguiu chegar na Stronghold, mano. E tá na hora da gente dar uma lição de moral naquele Ender Dragon que bloqueou toda a barreira do mundo e não deixou fazer absolutamente nada. Vem cá, Ender.